gente, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui para o nosso canal. Se você não me conhece, eu me chamo Cláudia e bora pro vídeo! Como vocês viram aí no título do vídeo, hoje o nosso vídeo é de comprinhas aleatórias da Shein. Isso mesmo, amores. Eu fiz algumas comprinhas lá na Shein de várias coisinhas e vim juntando aí. Tem mais de meses, tá? Que essas coisas chegaram, mais ou menos um mês e meio. E hoje eu vou mostrar tudo pra vocês, falar da qualidade, falar o que, que eu achei. A maioria é sim venda flash, porque é a pessoa que ama venda flash, né? Então, bora lá pro vídeo. Ah, tá. Qualquer dúvida que vocês tiverem, vocês deixem aí no vídeo, tá bom? Que no comentário de vocês, que depois eu venho responder vocês, tá? E se tu não me segue lá no Instagram, me siga lá no Instagram que eu vou deixar passando por aqui também pra vocês ficarem por dentro aí de tudo, me verem em tempo real, tá bom? Ah, gente, tem muito vídeo de Shein por aqui. Então vou deixar todos os links dos vídeos embaixo aqui na descrição desse vídeo, tá bom? Então bora lá pro nosso primeiro produto, tá? É um saco de armazenamento. Ele é transparente aqui na frente, tá vendo? Vou deixar passando a foto pra vocês. Tem esse negocinho aqui, uma alcinha, né? E vem com um zíper, tá? Ele é cinza, tem um detalhe aqui marrom, tá vendo? E, gente, esse saco aqui, eu comprei ele lá na venda flash. Ele é 100% poliéster, tá? Eu gostei do tecido, eu achei bem resistente. É pra você guardar roupa, essas coisas, né? O tamanho eu também gostei, achei bem legal. O preço dele é R$30,95. E eu paguei na venda flash R$6,99. Gente, R$6,99 nesse sacão organizador. Pena que não deu pra comprar mais, mas tipo assim, eu amei, tá? Essa foi o nosso primeiro. Assim, gente, eu falo que pena que não deu pra comprar mais, porque infelizmente eles limitam a gente a 5 itens, né? Às vezes até 2. Então, próximo, gente, é essas caixas. Vou abrir com vocês aqui agora. Eu não tinha aberto ainda, tá? Ela veio assim. São essas caixas aqui de armazenamento de roupas, de peças íntimas. Nossa, vem 3, tá vendo? Nossa, que legal, gente. Olha isso. Eu queria muito isso pra arrumar as coisas daqui de casa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. São 8 negocinhos desses aqui de armazenamento. Gente, muito bom. Muito resistente. A única coisa que eu não achei interessante, que é um kit, né? É um kitzinho. É porque vem 3 cores diferentes, tá vendo? Cinza, branco e preto. Então, se vai botar tudo na mesma gaveta, né? Poderia vir as mesmas cores. Mas em questão de resistência, nossa, gente. Ai, eu amei. É 100% poliéster, tá bom? Muito resistente. Eu vou ver uns vídeos dessas personal stylers. Eu acho que fala assim, né? Personal organizer, alguma coisa assim. Que elas organizam as gavetas e tal. Aí eu tô comprando pra organizar as gavetas daqui de casa. Mas, gente, eu amei. Com certeza eu vou comprar outros desses aqui, com certeza. Isso aqui, gente, custava R$38,96. E eu paguei R$12,44 na venda flash. Gente, sem cupom de desconto, só venda flash. Por quê? Na venda flash você tem que ser muito rápido pra comprar quando é essas coisas. Porque senão você não consegue, né? Que é muita gente comprando. Então eu boto no carrinho, fecho no valor que tá, porque o preço já tá bom mesmo. Então eu coloco do jeito que já põe direto. Agora, se você conseguir ainda colocar o cupom de desconto, né? Ou seus pontos, nossa, sairia muito mais barato. Próximo item é essa caixa aqui, tá vendo? Ela é uma caixa de armazenamento, tá? De algodão, vocês estão vendo aqueles algodões de skincare, aqueles discos? Você coloca aqui dentro e você vai tirando. Eu comprei pra colocar, pra fazer skincare mesmo, sabe? O acrílico, gente, é muito bom. Ó, ele tem a tampinha e o acrílico é maravilhoso, muito bom mesmo. Gostei bastante, tá? Esse aqui era R$27,92 e eu paguei na venda flash R$6,78, muito barato. Eu gostei muito disso aqui, muito resistente, design muito bonitinho, perfeito. Com certeza indicaria para vocês comprarem novamente.
Ah, outra coisa que eu comprei, gente, pegar aqui, é a caixa, esse item aqui, que é uma caixinha de tempero. Só, gente, que olha como é pequenininho. Eu achei que era maior. É uma caixa de tempero, como vocês viram, são quatro compartimentos assim, ó. Tá? Quatro compartimentos. Acrílico, o tamanho eu achei pequeno, mas tudo bem. E ele custava R$16,99 e eu paguei R$5,51. Acrílico da Shein, tá de parabéns, tô gostando bastante. Muito, muito bom, tá, gente? A qualidade muito boa. Ah, uma coisa que eu também comprei, que foi da cozinha. Pera aí, deixa eu pegar aqui. Foi esse batedor aqui, tá vendo? Olha que lindo, que delicadinho. Bem coisa de China, né? Que aconteceu? Tem um batedor que você aperta e ele é elétrico, você põe assim no leite ou no café e ele fica com aquela espuminha, sabe? E eu tava muito querendo um. Só que eu me enganei. Esse aqui não é elétrico. Esse aqui é o batedor de ovo mesmo. E aí eu comprei esse achando que era. Mas olha que gracinha, que bonitinho. Mas é pra bater ovo, tá? O erro foi meu. Mas ó, o design é bom, é de aço inox, é bem forte. Então. Eu gostei bastante. Esse aqui custava R$7,95, preço normal. E eu paguei R$4,54, tá? Nele. É, o único coisa mesmo é que ele não aperta, assim, não é elétrico. Mas tudo bem. É isso. Próximo item, gente, é essas touquinhas aqui, ó. Tá vendo? Eu não abri ainda, são touquinhas de perucas. São touquinhas. Ah, dá pra abrir assim, peraí. Vou mostrar pra vocês. Vou deixar a foto aqui passando. Mas são touquinhas assim, ó. Elas vêm individuais assim, ó. Tá vendo? Dentro do saquinho, ó. Tá vendo? Cada saquinho vem com duas dentro. O total vem oito touquinhas, tá vendo? É touquinhas pra peruca. Porque eu queria, eu quero, né? Ainda gravar um vídeo pra vocês colando lace com spray de cabelo pra ver se funciona mesmo. E aí eu não tinha essas touquinhas dessa cor, tá? E aí eu comprei. Eu gostei muito do valor, achei bem em conta. Se você usa lace, pode comprar, porque tá muito em conta. Ela vem com oito toucas, gente. Oito toucas. E custa R$10,99. E na venda flash eu paguei R$3,76. Caramba, eu acho que isso aqui não sai uns 40 centavos. Cada touca dessa saiu nem 40 centavos, né? Então, valeu muito, muito a pena esse produto aqui também. Eu gostei bastante dele, tá? Vamos pro próximo item que é isso aqui, ó. Vamos lá, eu anotei aqui, ó. Películas, gente. Gente, tá bem aleatório aqui, vocês viram, né? Coisa de peruca, coisa de cozinha, coisa de skincare. Mas eu falei pra vocês, bem aleatório o vídeo. Ó, se tu já tá gostando, deixa teu comentário, se inscreve no canal, vem fazer parte da nossa família e ativa as notificações para quando eu postar o vídeo você receber logo de primeira mão, tá bom? Gente, vamos lá. Ó, eu comprei essas películas para testar, porque ó, acabei de tirar a película do meu celular, tá vendo? Que tá horrível. Aí eu comprei essas aqui para testar. Eu comprei uma para mim, comprei uma pro Eile. Esse aqui veio do vendedor local. E aí ela veio. Ela parece muito com a que eu tirei do meu celular agora, olha. Eu acabei de tirar do meu celular e ela parece muito com a que eu acabei de tirar. Ela é uma película 3D. Aí eu comprei pro meu celular. E comprei uma pro celular do Eile. Ela vem com os negocinhos, tá vendo? Pra limpar o celular, pra você colocar a película. Eu vou ver um vídeo, né, pra aprender. Aqui, ó. Eu comprei uma pro iPhone. E comprei uma pro meu outro celular, tá bom? E essa película, ela é de vidro temperado e ela é 3D, tá? Essa película aqui, gente, ela custava. Peraí, deixa eu achar. É que aqui tem duas películas, aí eu tenho que saber qual que é qual. É porque tem duas películas. Essa aqui já é outra, já mostro pra vocês. Mas essas aqui que eu mostrei para vocês agora, cada uma custou R$ 4,03 e era R$ 9,90 cada. E saiu 4,03 porque eu comprei na venda flash também, tá bom? Essa outra aqui, gente, ela é um protetor de tela de filme temperado. Ela é 3D também. Olha que coisa chique, olha. Você puxa aqui, ó. Olha isso, que chique. Do jeito que vem, gente. Gente, muito legal. Ó, vem a película ali. Essa aqui é do iPhone.
E aí vem um negocinho, ó, pra você limpar, vem um líquido, vem tudo aqui pra você já só instalar ela, tá? Essa aqui ainda foi mais barata, gente. Essa aqui era R$ 12 e ela tava R$ 11,99, mas é R$ 12. E eu paguei R$ 3,01 nessa aqui, vocês acreditam? Cara, muito bom, gostei bastante. Aqui atrás também vem explicando, tá vendo? Como colocar. Gente, película aqui na minha cidade é muito cara. Principalmente essas películas aqui, eles cobram o olho da cara, sabe, para colocar. Então eu comprei para dar essa testada e ver o que que a gente acha. Vamos pro próximo. Os próximos, né, gente? Foram essa capinha aqui que eu já dei uma usadinha nela, tá até meio sujinha, tá vendo? Que ó, que é uma bundinha de vaquinha de silicone. Olha que legal, gente, é uma bundinha. Vou deixar a foto aqui do lado. É uma bundinha de silicone, ela tá até suja. E é uma capinha, gente. Eu achei muito divertida essa capinha. Aqui é muito difícil você encontrar esse tipo de capa, mas é mais divertida assim. Eles gostam de vender mais essas capas assim, ó. E essa capinha aqui, ó, da vaquinha, eu achei bem resistente. Eu achei bem legal ela, divertida, né? E ela era R$ 11,90 e eu paguei R$ 9,81 nela. Confesso pra vocês que essa bundinha, ela meio que deu uma descolada. Aí eu vim e colei e ela não descolou mais. Então, tá tudo certo, tá? Só que ela suja bastante, principalmente que todo mundo quer chegar, né? E ficar aqui fazendo terapia. Então, é complicado. Ó, a próxima capa, essa capa aqui também é do iPhone, tá? É uma capa normal, gente, de celular, tá vendo? Eu gostei bastante, elas são bem resistentes, tá vendo? Eu gostei muito, bem boa mesmo essa capa. Nessa capinha aqui, eu paguei R$ 2,67. Gente, pelo amor de Deus. Aonde a gente paga numa capa dessa R$ 2,67? Nunca, né? R$ 2,67. E o preço normal dela é R$ 5,90. Então, gente, comprem capinha na Shein, porque são muito boas, tá? Vale muito, muito a pena mesmo. Outra coisa foi essa capinha aqui, ó. Eu comprei muita capinha de celular. Aqui é outra capinha, essa aqui é pra mim. Só que assim, eu dei muita capa de celular. Eu acho que eu dei mais de 5, 4 capas de celulares, tá? Então, é isso. Por isso que elas nem estão aqui pra eu mostrar pra vocês. Eu dei pro povo. E as que ficaram foram essa. Essa aqui, ó, ela é uma capinha de nuvenzinha, tá vendo? Com esses detalhezinhos. Ah, eu gostei bastante. Ó, bem bonitinha. Aqui é um antiaderente. Ai, muito gostoso de tocar. E eu gostei bastante, gente. Achei bem legal. Essa aqui da nuvem, ela era R$ 6,94. E eu paguei R$ 3,89 por ela. Então, achei muito em conta também. Outra coisa que eu comprei, antes que eu esqueça, né? Foi esse post-it aqui. Ó, vou deixar uma foto aqui. Eu achava que vinha três, né? Aí depois que eu já tinha comprado, que eu vi que eu fui burra e não prestei atenção. E era só um. Mas tá bom. Ele custava R$ 7,90 e saiu por R$ 2,30. Eu achei barato, sabe, gente? Aqui é carinho essas coisas aqui também. A gente comprou aqui, ó, esses aqui. E a gente pagou mais de R$ 10 aqui. Então, achei bem legal o preço. Aí eu comprei esse aqui. Ah, e esse tem esses detalhezinhos, tipo de linha, né? Não é igual esse outro aqui meu que não tem. Então, tá bom. Gostei do preço também. Próximo produtinho é uma torneirinha anti-respingo. Ó, gente, que acontece? Aqui em casa tem uma torneira que ela me dá nos nervos. Porque quando eu ligo ela, eu me molho inteira. Ela respinga água pra todo lado. Aí eu vi isso aqui lá e eu achei bem interessante, ó. Ele tem tipo um negocinho aqui que eu esqueci o nome. E aí você roda assim, ó. E aí você prende na sua torneira, ó. E ele tem tipo um negocinho, ó. Pra ele não te molhar. Eu achei interessante isso aqui e eu gostei mais ainda do preço. Esse negócio aqui custava R$ 6,99 e na venda flash saiu por R$ 1,42. Vamos torcer que funcione, mas é porque o preço foi muito bom. É uma torneira anti-respingo, tá? Lembrando que eu vou deixar para vocês todos os links de tudo que eu mostrei aqui na descrição, tá bom? Próxima coisa que eu comprei, gente, e eu vou falar um negócio para vocês. Vou comprar escuro, vou comprar outras coisas. Foi um óculos. Só que esse óculos aqui,
Ele não é óculos de sol, tá? Ele é um óculos, é só armação. É porque eu uso óculos. Deixa eu ver se meu óculos tá aqui. Aqui, meu óculos tá aqui, ó. É, esse aqui é o meu óculos, é de luz azul. E ó, olha a armação e o negócio. E eu queria um bem parecido, tá vendo? A mesma cor e tal. Adoro essa cor. E aí, esse aqui, eu não queria usar a armação desse. Eu falei, cara, eu vou comprar um. Aí eu comprei uma nova, comprei essa aqui, ó, essa armação aqui. Aquela eu acho que é um pouco mais quadrada, né? Mas ó, nossa, gente, olha que linda essa armação. Olha a cor disso, oh meu Deus, é muito lindo. Então, essa aqui é a armação que eu comprei, que eu vou mandar fazer meu óculos. Eu gostei muito do cuidado, tá, gente? Porque quando eu comprei uma armação na China, no AliExpress e na Shopee, não veio dessa forma. Eles não têm esse cuidado. A Shein, elas mandam na caixinha, manda lencinho, manda dentro do saquinho plástico e assim. E eu adorei o cuidado deles. E isso não importa se tu tá comprando um óculos mais barato ou um óculos mais caro. Todos vêm assim. Então vale muito a pena, tá? Esse óculos eu comprei no preço normal dele, tá? Não foi venda flash. Esse aqui não foi venda flash. O resto tudo foi venda flash, mas esse aqui não foi, não. Esse aqui era R$22,90 e saiu R$19,47, tá bom? É para eu fazer meu óculos. Tava esperando chegar até para mandar fazer, tá? É, comprei também. Agora vamos para coisinhas diferentes, né? Ah, gente, eu comprei esses ganchinhos aqui, ó. Só que aí eu deixei só dois para mostrar para vocês, tá? Vem cinco desse e cinco desse. Eles são adesivos, autoadesivos, tá vendo? Para você colar assim na parede. Cinco branco, cinco preto. Custava R$10,98 e eu paguei R$8,50. E assim. Essa aqui seria uma compra que eu não compraria novamente. Por quê? Eu comprei aqui na minha cidade mesmo uns ganchinhos desse. E esses ganchinhos que eu comprei aqui pra casa, cara, eu colei eles de trás da minha porta pra colocar roupa quando a gente chegar, né? Essas coisas assim. E, gente, eles não caem. Esses aqui eu coloquei na parede e já caiu. Acabei de colocar e caiu. Então não segura, sabe? Aí eu colei com isso aqui. Não adianta também, não funcionou. Então, não acho que eles são resistentes, tá vendo? Eles têm uma. Não, não cola, não cola. Então, não segura nada. Então, essa aqui seria uma coisa que eu não compraria, mas é interessante, né? Vocês gostarem? Tá. Comprei também, gente. Olha isso aqui. É um saquinho, tá? Que vem cinco negocinhos desse aqui. Vem cinco, aqui só tem dois. Vou explicar por quê. Gente, é porque eu já tô usando isso aqui. Isso aqui é saco para catar cocô de cachorro, tá vendo? Ó as patinhas. Ele é grande, tá vendo? Ele vem até aqui, ó. Tá? Como vocês estão vendo. Isso aqui, gente, é uma praticidade, vocês não têm noção. Já comprei esse aqui e tá dentro do carro os outros, né? Quando a gente sai com os cachorros, tem um ali quando eu levo eles para caminharem também. E sobraram esses dois aqui que eu deixei para mostrar para vocês. Esse saquinho de cocô aqui, era R$11,99 e eu paguei R$10,20. Cada pacotinho desse aqui vem 15 sacos, então no total vem 75 e tá muito barato, gente, porque aqui dois, três negocinhos desses são R$ 20, tá? Então compensa bastante comprar saquinho desses aqui na Shein, tanto que eu já pedi e meu marido já falou para eu pedir mais para deixar de estoque aí, principalmente que a gente tá achando que agora tá demorando um pouquinho mais para as coisas chegarem, tá? Então assim, super recompensa, tá? Indico bastante para vocês, pode comprar. Continuando aqui nas coisinhas de pet, né, gente? Vocês vão agora vocês vão se desmanchar se vocês forem mamães de pet igual eu. Olha, gente, que coisa mais linda, meu Deus. Olha isso. A luz até ficou ruim aqui. É porque vocês estão vendo que eu vim com azul? Aí, tá vendo? Vocês estão vendo como que a luz oscila? Ó. Nossa, ficou horrível, né? Mas tudo bem, bora lá. Gente, olha que coisa linda, gente. Olha que coisa fofa. Como é que se fala? É um moletom, tá bom? Moletom de capuz. Olha os capuz. Eu vou ver se eu tenho uma foto do Luí com ele.
Porque eu pedi, quando chegou, eu vesti eles, né, pra ver se ia caber. E pedi pro meu marido tirar a foto pra eu postar, pra eu ganhar pontos. Eu vou ver se eu tenho pra deixar pra vocês. Gente, ele ficou muito boy, sério. Eu achei lindo. Só cometi um erro, né? O que que aconteceu? Vou falar pra vocês agora. Gente, ó, vamos lá. Poliéster, 100% poliéster, mas parece um algodão. Ele é bem, mas bem, bem, bem quentinho mesmo. Então, tem que estar quente para vestir o cachorro nisso aqui. Ó, deixa eu contar um negócio aqui para vocês. É, um moletom desse aqui na minha cidade, eu ia pagar sem brincadeira nenhuma por volta de 120, R$ 150. Aqui as coisas para cachorro é bem caro. Eu paguei nesse aqui R$ 24,64 e custava R$ 29,90 e eu paguei com o cupom 24,64, tá? É, que acontece? Esse negocinho aqui, eu cometi um erro. Eu fui tirar as medidas do Luiz, né, e da Prada, e eles estavam peludinhos. E logo depois começou um tempo de muito calor aqui, tanto que aqui hoje tá bem quente, gente. E eu tive que tosar eles, então eles fizeram tosa, bebê. E aí diminuiu muito o pelo. E aí quando chegou, serviu certinho. Depois que ele tosou, eu achei que ficou um pouquinho grande, tá? Mas no frio dá super pra ele usar, tá? Na Prada, infelizmente, não dá, porque realmente fica muito grande nela. Mas eu não comprei pra ela, mas eu comprei pra ele. Mas quando ele tiver mais peludinho, vai caber certinho e por enquanto vai fica cabendo assim. Mas qualidade, ó, Shein, qualidade nota 10. Pode comprar, muito bom, tá? Bora para a próxima peça? A próxima peça, continuamos aqui com as roupinhas de pé. Ai, meu Deus, peraí. Pronto. Continuamos aqui, a Prada tá aqui embaixo, gente. Continuamos aqui com a roupinha de pet. Essa aqui é da Prada, gente. Olha isso, gente. De capuz, mamãe também. Olha isso. A Prada, essa aqui já é mais levinha. Eu comprei a poliéster também, tá, gente? Mas é bem levinho o tecido, tá vendo? Eu já comprei essa aqui, gente, porque a Prada é muito ansiosa. Tava se lambendo demais da conta. E aí eu tive que comprar roupinha, porque eu notei que quando ela tá de roupinha, ela se lambe menos, fica menos ansiosa, sabe? Procura outras coisas para ela fazer. Então, comprei essa aqui. Essa aqui foi bem baratinha. É, custava R$14,95 e eu paguei R$12,35, tá? Lembrando, gente, que a Prada, ela pesa 5,2 kg e o Louis pesa 7,4 kg, tá bom? E assim, esse aqui, o tamanho dessa aqui é o tamanho L. E esse aqui do Louis, que eu mostrei pra vocês, é o tamanho XL, tá? Se eu tivesse comprado o L, tinha sido melhor. É, outra roupinha, gente, que é de pet, que a mamãe comprou, foi esse aqui, ó, de ursinho. Esse aqui já, ele é só um bodyzinho, tá vendo? Ele não tem capuz, é pra Prada também que eu comprei, tá? Ó, tá tudo lavadinho. Eu comprei esse aqui. Esse aqui, a estampinha, vocês estão vendo? São ursinhos, tá vendo? E esse aqui custava R$ 9,95 e eu paguei R$ 8,21, tamanho L. Gente, eu achei muito barato comprar coisa para cachorro na Shein. Porque aqui, como eu tô falando pra vocês, as coisas são muito caras para cachorro, né? Então, compensou bastante comprar lá. É, vamos agora pro nosso. Gente, esse aqui eu comprei. Nossa, ó. O que que será isso, né? Gente, olha isso. São quatro peças, são quatro pezinhos, tá vendo? Pra você colocar na geladeira, fogão ou máquina de lavar, onde tu quiser. Eu comprei pra colocar na máquina de lavar aqui de casa, tá? Porque ela às vezes fica andando quando ela tá batendo, dependendo, uma roupa mais pesada. E aí, ó, tá vendo? É antiaderente e tudo. Pasmem, gente, esse troço aqui lá na Shein custava R$ 32,90. E eu paguei nos quatro, R$ 4,54. Eu vou deixar aqui pra vocês verem como eu tô mentindo. R$ 4,54. Aqui custa R$ 50 na internet, né? E lá tava custando R$ 32,90 e eu paguei R$ 4,54. Gente, isso aqui, ó, vou falar um negócio pra vocês. Achadão mesmo, tá? Vou mostrar logo tudo aqui de uma vez pra vocês, que são os últimos também. É, gente, ó, eu comprei esses adesivozinhos aqui, ó, tá vendo? De unha. É, eu paguei nesse aqui 85 centavos, ele custava R$ 3,95. É, a cartelinha é pequenininha assim mesmo. Vem 12 adesivos, tá? É, eu paguei 85 centavos nesse aqui.
tá? E eu comprei e era R$3,95, eu paguei 85 centavos. Esse era R$4,95, é uma cartela maior, e eu paguei R$3,65. Olha o tanto que vem nesse aqui, tá vendo? Aqui vem explicando como aplicar. Eu achei que super compensou esses adesivos na Shein também, porque eu fui comprar aqui na minha cidade. Gente, o que que tá acontecendo? As pessoas não estão entendendo que então a gente vai comprar na internet, né? Porque, gente, uma cartela dessa tava R$15. A mais barata que eu encontrei foi na farmácia e tava uns R$13. E era metade dessa aqui, ó. Era metade disso aqui. Então, eu achei muito caro. Quando eu vi na Shein, eu falei, cara, eu vou comprar. Porque eu mesmo faço as minhas unhas, tá vendo? Aí eu falei, vou comprar, porque aí, né, um dia que eu quiser fazer uma coisa diferente, eu vou lá e faço. E o nosso último item, mas não significa que não é menos, que é menos importante, mas, gente, são essas unhinhas. Gente do céu! Então, eu adoro, minha unha até tá grande agora, mas eu adoro ter essas unhas aqui, ó. Elas também são autocolantes, tá vendo? Elas vêm com adesivo pra colar. Mas eu confesso pra vocês que eu prefiro colar com a cola, tá? Gente, olha isso. Eu acho que vai ficar ruim pra vocês verem por causa do plástico que tem na frente. Deixa eu tirar pra vocês verem. Acho que vai ficar melhor assim, ó. Olha isso. É uma unha de uma francesinha nude, vocês viram? Ah, tá. Ela vem com a lixinha e vem com os adesivos. Essa aqui, gente, era... Essa aqui eu paguei... Era R$8,99, que eu achei muito barato. E eu paguei ainda R$6,58 com desconto, tá? E eu vou falar um negócio pra vocês. Muito barato, você sabe por quê? Eu sempre, como gravo vídeo, às vezes preciso dar uma saída, fazer uma coisa, eu gosto de ter essas unhas, porque quando a minha unha não tá feita, ou minha unha tá curta, né, pequenininha, eu acho interessante usar essas unhas aqui. E aqui na minha cidade, é uma marca que é muito conhecida, que vocês devem conhecer, a Kiss, que é as que tem as melhores unhas. E, gente, é muito caro. E, assim, a qualidade das unhas da Shein são incríveis. Eu comprei essa francesinha aqui, eu já vou comprar outras. Ah, e o melhor pra vocês, que é uma dica. Quando você for comprar unha, lá tem unhas menorzinhas, assim, do tamanho da nossa. Tem unhas maiores do que essa. Tem bailarina, tem redonda, tem amendoada, tem quadrada. Você escolhe o tamanho que você quer, entendeu? Então, vale muito a pena você ter uma unha dessa aqui em casa, pra no momento de aperto você colocar. E o preço, gente, não se compara, né? Aqui é muito, muito mais barato. E, gente, esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado, tá bom? Se vocês gostaram, já sabe, faça parte da nossa família, ativa as notificações, me fala qual foi o produto que você mais gostou aí, tá? Qualquer dúvida pode deixar que eu respondo também. E é isso, amores. Esperem aí o próximo vídeo. Esse já foi parte 4, Shein, né? Com certeza vai ter muito mais vídeos aí pra vocês. Tem muita roupa pra gravar vídeo aqui em casa. Tem roupa chegando. Vai ter vídeo de maquiagem de Shein. Vai ter vídeo de joias de Shein, vai ter vídeo de sapato de Shein, só que a gente depende dos correios, né, gente, para as coisas chegarem, então estamos aguardando aí, tá bom? Então é isso, espero que vocês tenham gostado, se vocês gostaram, já sabem, né? E é isso, amores, tchau e até o próximo vídeo. Tchau!